Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer esse motivo que eu achei ele muito, muito bonitinho e é muito fácil de fazer. E eu queria ele para minha coleção, né, de motivos. Uma blusa ficaria muito bonita, né? Olha só, com essa florzinha aqui, né? Maravilhoso, né? Então vamos lá. Então aqui eu vou fazer meu primeiro nozinho aqui, sem apertar. Então aqui eu conto um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze correntinhas. Vou vir aqui no primeiro e fecho com um ponto baixíssimo. Agora sim eu posso apertar, tá? Uma, duas, três correntinhas. Dentro aqui do arquinho eu vou preencher com pontos altos, então aqui eu vou fazer 36 pontos altos, tá? Contando com as três correntinhas que eu subi. Então aqui eu fiz 36 pontos altos, contando com as três correntinhas, ok. Então, aqui na terceira correntinha eu fecho com um ponto baixíssimo. Segunda carreira: uma, duas, três correntinhas, duas laçadas. Vou vir aqui no ponto alto seguinte. Tá? Um ponto alto, duplo, sem terminar. Aqui no seguinte, mais um ponto alto duplo sem terminar e arremato. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui no seguinte, eu vou repetir: três pontos altos duplos, um em cada ponto fechado juntos. Ok. Vou fazer o cantinho com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E agora é só repetir: então, aqui no seguinte, um ponto alto duplo sem terminar, no seguinte, dois e no seguinte, três. Arremato todos e vou fazer aqui a lateral. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou repetir mais uma vez. Três pontos altos, duplos, fechados juntos. Um em cada ponto aqui, assim. Mais uma vez, quatro correntinhas, ok? Aqui no seguinte, eu vou repetir novamente. Três pontos altos duplos fechados juntos. Agora eu faço novamente o cantinho: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Tá, e aqui eu começo tudo novamente fazendo a lateral. Então vai ficar assim: o cantinho com sete correntinhas. Aqui na lateral, uma e duas com quatro correntinhas. Aí novamente, o cantinho com sete. E a lateral, uma e duas, tá? Com quatro correntinhas, ok? Então, aqui para terminar, eu faço as quatro correntinhas. Pego aqui, tá? E faço um ponto baixíssimo, ok? Então, agora a terceira carreira. Uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vou dar duas laçadas, vou pular esse espaço, vou vir aqui no cantinho, onde tem sete correntinhas. E aqui eu vou fazer assim, um ponto alto duplo, uma correntinha. Aqui. Um ponto alto duplo, uma correntinha. Então aqui eu já fiz dois, três, quatro, uma correntinha, cinco, uma correntinha, seis, sete. Oito, nove. E dez, então, aqui nos cantinhos vai ficar com dez pontos altos duplos separado com uma correntinha de espaço, ok. Uma duas três correntinhas. Então, aqui ó, vou pular esse espaço vou vir aqui e faço um ponto baixo. Então agora é só repetir. Três correntinhas, pula esse espaço, vem aqui no cantinho e faço novamente a mesma coisa. Um ponto alto duplo, uma correntinha de espaço, por 10 vezes, assim. Então aqui no final, vou vir aqui no ponto baixo onde iniciei, faço um ponto baixíssimo. Ok, agora eu vou fazer a carreira quatro: uma correntinha aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no leque tá aqui no primeiro espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas então, agora eu vou contar apenas o ponto alto duplo aqui ó, um, dois e três, aqui no espaço, um ponto baixo tá, vai ficar assim ó, ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui ó, eu vou pular um e dois aqui no espaço. Um ponto baixo tá, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Ó, novamente, um, dois, três, aqui no espaço, um ponto baixo, então, aqui no leque vai ficar com três argolinhas desta forma aqui, tá bom, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, então, aqui no ponto baixo. Um ponto baixo, então, agora é só repetir: um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, aqui no primeiro espaço, um ponto baixo, e vou fazer exatamente igual aqui, tá? Então, é só seguir fazendo assim até o final. Então, aqui no final, aqui no ponto baixo, um ponto baixíssimo, tá bom? Então, agora eu vou fazer a carreira 5 a. Última carreira tá, vou entrar aqui nesse espaço. Faço um ponto baixíssimo novamente. Uma, duas, três correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas. Aqui nesse mesmo espaço, eu passo mais dois pontos altos. Tá, vou vir aqui, ó, no primeiro espaço do leque, vou repetir. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, tá? Vou vir aqui no próximo espaço: dois pontos altos, cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, e aqui mais dois pontos altos. Ok, aqui é bem o centro, tá? Bem na esquina. Então, agora é só repetir aqui em cada espaço: eu faço dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Aqui na lateral, vai ser sempre assim: com duas correntes, tá? Somente bem aqui, olha só, bem aqui que é o centro, tá vendo a esquina que vai ser com cinco correntes, cinco correntes, tá? Então aqui é só seguir fazendo assim. OK? Então aqui mais um leque de dois pontos altos. Duas correntes e dois pontos altos. Aqui novamente mais um leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos então aqui no cantinho, dois pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco correntes e dois pontos altos, ok? E vou seguir fazendo assim: tá até o final. Então vai ficar assim. OK? Então agora eu vou passar para vocês como emendar, que é muito muito fácil, tá? Eu vou começar aqui no cantinho e vou seguir fazendo aqui na lateral e terminar aqui no próximo cantinho. Tá bom? Então aqui, olha só, eu tenho que fazer o cantinho aqui. Então vou aqui eu vou fazer mais um ponto alto. E dois pontos altos, duas correntes. Tá, vou vir aqui pegando por baixo para ficar avesso com avesso, um ponto baixo, duas correntes. E aqui eu volto na minha peça da frente, fazendo mais dois pontos altos para terminar o cantinho. Tá, vou vir aqui no próximo espaço. Faço dois pontos altos, uma correntinha aqui e aqui no próximo leque, ó, o cantinho já está preso, vem no próximo e faço um ponto baixo, uma correntinha, tá? E volto aqui para terminar o leque. Então sempre vai ser da mesma forma, tá? Aqui no próximo espaço, eu vou repetir dois pontos altos, uma correntinha aqui. Então, aqui já está preso. Ouvir no seguinte um ponto baixo, uma correntinha. Volto aqui no mesmo espaço para terminar o leque, ok? Vai ficando preso desta forma aqui, ó. em Modo zigue-zague. Tá? Então, aqui é só repetir mais uma vez: dois pontos altos, uma correntinha, então, aqui já está preso, vem no seguinte, um ponto baixo, uma correntinha aqui, volta aqui no mesmo espaço, para terminar o leque, ok? E passo para o próximo espaço, fazendo a mesma coisa dois pontos altos, uma correntinha aqui, aqui já está preso, vem aqui no seguinte, um ponto baixo, uma correntinha, volta aqui no mesmo espaço terminando aqui o leque. Cheguei no cantinho, aqui eu faço dois pontos altos. Então aqui eu vou fazer a metade, ao invés de cinco eu faço dois, apenas Duas correntinhas aqui. Viro aqui, venho aqui no cantinho, tá? Um ponto baixo, duas correntes, e aqui eu volto para terminar o cantinho com dois pontos altos, tá? E aqui é só fazer o leque normalmente. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E eu vou seguir fazendo assim até terminar aqui, tá? Então aqui eu vou terminar. Só falta mais um leque aqui, tá? Eu faço mais dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, ok? E aqui na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo. E aqui eu termino a emenda que ficou assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Ok? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixe o meu joinha. E qualquer dúvida é só comentar aí embaixo. Até a próxima. Obrigada. Beijos. Tchau.